Fala aí, gente, eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de Ben 10. E dessa vez será mais um vídeo daqueles que eu pego 10 aliens, aí coloco o fan arts aqui, né, e mostro como seria se eles tivessem forma suprema, né. Eu pego 10 aliens que deveriam merecer forma suprema e dessa vez será a parte 2. Se você não viu a parte 1, clica aí no card e já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Primeiro alien, Arraia Jato. O Arraia Jato Supremo seria um alien físico, ou seja, ele seria um alien usado na luta corpo a corpo, no chão, né. Esse seria um alien que corresse rápido, né? Diferente do Arraia convencional, que voa rápido. Mas assim, ele poderia voar ainda, porque ele tem asas muito grandes, como mostrado aí na fanart. Porém, essas asas serviriam apenas para ele planar, não para voar diretamente, né, como o Arraia Jato faz. Mas ele teria uma grande velocidade. Assim, a velocidade que ele tinha voando como o Arraia Jato normal seria mantida na carreira, né, quando fosse correr. E assim como os insetos, né, os insetos na vida real, ele teria um exoesqueleto, né, que nem a Ameaça Aquática tem e o Crash Hopper, né. Só que esse exoesqueleto, como mostra na fanart, ele meio que sai o osso assim, né, tipo, é um vasto exoesqueleto no corpo dele. E isso impede com que ele produza os raios de Neuroshock, né, ou seja, os raios de Neuroshock do Supremo, do Arraia Jato Supremo, saem em poucas quantidades, né? Nem a metade da força do raio de Neuroshock do Arraia Jato normal. Então isso é uma das fraquezas do Arraia Jato Supremo, né. Mas o Arraia Jato, mesmo sendo o Arraia Jato Supremo, mesmo sendo bem rápido, né, correndo, o Ben, eu acho que só usaria ele para combates físicos, né, porque ele seria muito forte. Tem exoesqueleto que é bem duro, né, e a velocidade ajuda, né, na hora das lutas. E um episódio para ele aparecer seria bem legal, seria aquele episódio lá do Kevin, aquele que o Ben luta com o Kevin de Arraia Jato, sabe? É o episódio ou o inimigo do meu inimigo, eu acho que é assim, ou não ferro, nenhum ferro barra uma gaiola, alguma coisa assim. Mas poderia aparecer nas lutas do Arraia Jato contra o Kevin, né? Ele ia se transformar no Arraia Suprema e meteu o pau no Kevin, né? E, tipo, seria legal o Arraia Jato Supremo, por causa que muita gente não gosta do Arraia Jato, né? Acho ele meio que um alien chato, né? Mas o Arraia Jato Supremo daria mais fé pro Arraia Jato, né? Ele, até porque ele quase não aparece no Supremacia Alienígena, ele é meio descartado, né? Aí um Supremo melhoraria, né, sua postura. Segundo alien, XLR de Supremo. Esse aí seria muito legal, porque tipo assim, ele mudaria em várias coisas, né. Primeiramente, ele não teria olhos, assim como o Besta, né. Bom, mas assim, ele seria um alien baseado no herói Demolidor da Marvel, né, que ele também não tem olhos. Então ele seria meio que baseado, né, porque vários aliens são baseados em heróis reais, né. Então assim, ele seria um alien cego, né. Porém, ele poderia ver pelo Omnitrix, né? O Omnitrix ia guiar ele, o Ben ia ver verde, aí ele ia sair correndo lá. E isso ia incentivar várias pessoas cegas, né, a assistirem Ben 10 para poder seguir o exemplo do XLR Supremo, né, de sempre seguir em frente, mesmo estando cego, essas coisas, né. E ele seria um alien bem forte, né, na luta lá, porque ele é rápido, aí teria chegar aqueles equipamentos, né, meio as garras dele, né, o capacete seria bem melhor. E ele também teria o poder da eletricidade, só que intensificado, ou seja, quando ele corresse assim, vai correr rápido, aí seria um rastro de eletricidade, né. E o episódio que ele poderia aparecer é aquele episódio lá, Ovos Grátis, né, aquele lá que o Doutor Animal é o vilão principal, né. Aí naquela, tem uma cena lá que é o acelerado que participa, o Ben poderia ter usado o XLR Supremo nessa hora, né. O XLR Supremo substituiria bem o acelerado, e tipo, o Ben teria uma dificuldade, né, no começo pra usar esse alien, porque ele é cego, né, ele só ia aprender depois, né. Então o Besta também, no começo, assim, o Ben não sabia usar ele, né? Depois que, quando a Gwen foi se aproximando dele, né, lá, aí ele conseguiu ver, né, as garras dele se abriu, ele conseguiu ver lá a Gwen. O XLR Supremo seria parecido, né, semelhante, mas seria bem legal. Acelerado Supremo, né, assim como o XLR8 Supremo, um alien rápido, né.
E tipo assim, se ele tivesse, ia ser bem legal. Porque eu fiz a luta do Xeleon versus Acelerado, né? Se tivesse Supremo, ia ser Xeleon Supremo versus Acelerado Supremo. Mas enfim, o Acelerado Supremo teria um poder de rastro de aura verde, né? Que tipo assim, quando ele corresse, né? Soltaria um rastro, só que seria tipo uma fumaça verde, uma aura verde, alguma coisa assim, aí envenenar os inimigos, né? E seria muito útil essa habilidade, porém também teria a desvantagem, né? Porque poderia pegar nos aliados dele, né? É pra aquele negócio, né? Você usa alguma habilidade por risco, né? Porque pode atingir tanto os inimigos quanto aliados, mas mesmo assim seria bem legal, né? Um acelerado supremo e poderia ter aparecido naquele episódio lá do Sacrifício Supremo, né? Brevemente, é só uma breve aparição pra mostrar os poderes mesmo, né? Aí depois ia, né? A crônica lá do Supremo, normal, não ia interferir em nada, em muita coisa, não, né? Mas assim, aconteceria assim, né? O Ben estaria lá, né, no mundo dos Supremos, aí o Supremo Nitrix meio que ia bugar, aí ia transformar o acelerado, ia transformar o Ben logo no acelerado Supremo, de cara, né? Sem virar acelerado. E outro poder que ele poderia ter é dos espinhos lá, né? Porque o acelerado tem espinhos, mas ele nunca mostrou habilidades com ele. Então o acelerado Supremo poderia usar. Shocks 4 Supremo. O Shocks 4 Supremo seria um alien que não mudasse muito do original, né? A única diferença dele pro original é que ele é dourado, né? E tipo, ele faria uma alusão à sua personalidade, né? Porque ele é um alien ganancioso. Ele só gosta de coisas assim, coisas valiosas, né? Coisas de ouro, essas coisas, né? Então ele seria o primeiro alien supremo a ter sua personalidade mudada, né? E tipo assim, os poderes dele seriam semelhante, só daria um upgrade, né? Tipo, ele ia fazer o choquezinho dele lá, né? Só que um pouquinho mais intensificado, essas coisas. Mas o que mudaria mais era a personalidade dele, né? Que seria mais ganancioso e tudo. E ele poderia aparecer. Tá. Ele poderia aparecer num segundo especial do Ben 10 Mutant Hex Heróis Unidos, né? Porque, tipo assim, teve uma. Já teve uma história em quadrinho, né? Do Ben 10 Mutant Hex Heróis Unidos. E eles poderiam meio que fazer esse especial só aqui pra televisão, né? Uma partida, até porque no finalzinho aparece lá o Alpha se libertando lá da esfera lá. Então poderia ter uma segunda parte, aparece o Shocks 4 Supremo e até mesmo o Xeleon Supremo, né? Só pra dar uma incrementada, né? Mas seria bem legal. Blitzwolfer Supremo. O Blitzwolfer Supremo seria um alien todo diferentão do Blitzwolfer. É, ele tem um poder sonoro, né, de disparar rajadas de som. Mas o Blitzwolfer Supremo não teria essa habilidade. Ele não tem nem boca, como vocês podem ver nessas fanarts, né? Então vocês me perguntam, Daniel, qual é a habilidade do Blitzwolfer Supremo? Bom, ele é meio parecido com um lobisomem gambá, né, como aquele que apareceu no Apenas um Show. Então, ele meio que ia ter poder de gambá, né? Fedor, que nem o podrão, só que ele ia disparar pela cauda, assim, né? Um disparo de fedor, né? E assim, né? A transformação dele funcionaria assim, tipo, pra se transformar num Loboan, passa por vários ciclos de evolução. Como mostrado na série original do episódio Lobisbane, né? O Ben primeiramente começa a se coçar, aí depois ele fica meio peludo, assim, né? Aí ele vira meio que um gato, assim, um gatão, assim, com as orelhas assim, levantadas. E ganha um pouco dos instintos de um lobo, né? Aí depois transforma no Lobisbane que a gente conhece, né? Então, meio que ele poderia se transformar naquele episódio lá, Victor Ressurge, né? E nesse episódio ele sofreria esse ciclo de evolução, né? Porque os Loboans, pra alguém se transformar num Loboan, sempre evolui, né? O Supremo Nitrix ia fazer isso com ele, né? Ia evoluir até chegar à forma de Blitzwolfer Supremo. Pois é, né? Agora eu falei sobre os aliens que deveriam aparecer no Supremo Selenium. Agora eu vou falar dos que deveriam aparecer em Omniverse, que deveriam ter aparecido, né? O primeiro é o Mega Olho Supremo, né? Lembrando que são sempre do Albido, né? Porque o Albido que tem o Super Omnitrix no Omniverse. Aí o Mega Olho Supremo, ele teria mais olhos, né? E seria o maior, né? Que seria um desvantagem se alguém desse nos olhos dele. Mas isso ia ajudar, tipo, ele ia disparar raios maiores, né? Mais intensos. E de
outros elementos, né? Não só gelo, mas também pode ser, sei lá, um raio de fogo, né? Fogo puro, né? Se é só aquela chama assim, né? E o, sei lá, escuridão, luz, qualquer coisa aí, mas seria bem legal um Supremo, porque Megalo é um alien clássico, né? Então eu acho que ele merecia uma forma suprema, além de mais, uma forma tão foda como essa da Fanata, né? Que tá massa, ficou massa demais. Idem Supremo. O Idem, ele é um alien que tem um predador, o Panunciano. E o Panunciano, ele tem uma forma suprema, né? Como mostrado no universo. Então, o Idem poderia... Ah, sim, lembrando. O Megalo Supremo poderia ter aparecido naquele episódio lá do Roubo Supremo, tá ligado? Voltando, né? O Idem Supremo, ele... Tipo, ele teria as habilidades parecidas, né? De clonar e tudo. Só que a diferença é que ele seria mais forte, né? Porque, tipo, como o Ben disse, ele não é nem forte nem rápido. Aí o Idem Supremo seria essas coisas: forte e rápido, né? Seria forte e rápido. E também ele teria reflexos mais avançados, assim, né? Aproveitaria mais das garras dele, né? Seria que nem o Rat, meio que o Rat ou o Blitz, né? Tem uns garrões assim, atacar com as garras, né? E seria legal ele aparecer naquele episódio lá, o por mais um punhado de cérebros, né? Que ele luta, teria uma luta contra o Panunciante Supremo. Imagina aí, Presa Suprema versus Predador Supremo, seria muito show. Diamante Supremo. O Diamante Supremo seria muito, como mostrado aí, demais, sem palavras, seria muito massa. Foi o Otávio que fez essas fanas aí, valeu, cara. O Diamante Supremo, tipo, ele teria vários cristais pelo corpo dele, e isso ia ajudar muito, né? Ele poderia fazer muitos mais cristais que ele faz ultimamente, né? E também daria mais resistência a ele, essas coisas, né? E tipo, ele poderia fazer que nem o cromático, né? Bem que absorver assim as coisas no corpo dele e depois disparar. Ele não seria tão assim, tão diferente. As habilidades dele não seriam tão diferentes do Diamante, mas eu acho que ele teria mais velocidade, né? Porque, como mostrar esse fanato, ele é um pouquinho mais magro, né? Assim, um pouquinho menos pesado. Parece ser um pouquinho menos pesado, né? Então, isso daria mais velocidade a ele. A Ameaça Aquática Supremo. O Ameaça Aquática Supremo seria, assim como o Armato, né, no vídeo anterior, seria um dos aliens de supremacia alienígena, tem uma versão suprema em universo, né, porque quase nenhum tem, né. E tipo assim, ele poderia fazer tsunamis de água, né, em vez de só simples jatos, né. Também poderia fazer vários escudos de bolha, assim, né, ele já faz, né, normalmente, mas poderia fazer mar, né, mais defesa, e tipo, ele poderia manipular a água de uma maneira mais fácil, e também teria uma resistência maior, teria um exoesqueleto mais resistente. E seria muito foda. O Ameaça Aquática já é um alien que tem muitos fanboys, né? Um alien bem popular, mas uma forma suprema, e ele virar um alien de respeito. E pra finalizar, Gigante do Mal Supremo. Tipo assim, eu sei que o Gigante já tem a forma suprema, né? Que aparece no final de Supremacia Alienígena, mas o Gigante do Mal, que é aquele que aparece no jogo do Ben 10 Ultimate Alien Cosmic Destruction e no filme Ben 10 Destruição de Aliens, ele não tem forma suprema. E tipo, ele é a cara do Albedo, né? Aquele gigante lá. Então uma forma suprema pra ele seria perfeita, né? Ele poderia ter aparecido... todos esses aliens aí que eu falei, eles poderiam ter aparecido naqueles episódios lá. Sei lá, o ataque do Malgax, ou Então Não Havia Mais Ninguém, Então Não Havia o Ben... Essas coisas, né? É que às vezes eu me esqueço de falar o episódio, mas enfim, o Gigante Supremo, ele teria habilidades parecidas com a do Gigante Supremo, né? Do normal, só que eu acho que, como seria do Albedo, né? O Albedo sabe controlar ele melhor, poderia ter mais habilidades, por exemplo, ser mais rápido, ou fazer aquelas tempestades cósmicas, né? Que eu sei que ele faz. Ele realmente seria um alien bem forte, e é a cara do Albedo. Ele realmente deveria ter aparecido no Omniverse, porque ele foi o vilão do jogo lá que eu joguei, né? O Ultimate Alien Cosmic Destruction. Então ele poderia ter aparecido pelo menos na série, né? Seria bem canônico isso. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Vocês pediram muito pra eu fazer esse vídeo, e eu fiz aqui com a ajuda do Otávio, né? Que fez as fanarts. E deixa aquele like, se inscreve no meu canal, se não fica, compartilha o vídeo com seus amigos, aciona os favoritos e ative o sininho aí embaixo pra receber as novas notificações. Beleza? Então é isso, falou e tchau! Eu sou Supremo!